Fala com ele, mexe com ele. Tá com medo? É doida! Tem um aqui no meio da rua. E tem ali na água. E tem gente, água. Olha que legal na água. Gente, os patos estão invadindo um lugar que não vivia. Estão dando comida. Pode encostar no pato? Pode. Não! Vai dar treta. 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 Costa. Vai dar treta. Ah, que legal. Mexe aí com outro aí, fala com ele. E aí, seu pato, tudo bem? Aí, seu pato, tudo bem? Você vai voltar a estudar esse ano? Fazer um curso técnico?